E aí, galeras e galeros! E o que vamos fazer hoje? Hoje, bananinhas, nós vamos reagir aos truques de mágicas que falharam ou terminaram em desastre! Eu sei que vocês estão acostumados a ver aqueles mágicos que fazem umas magias que você fica... Cara, você não veio da terra! E o coelho não veio da cartola! Como que eles conseguem tirar um coelho de dentro da cartola? Ou a carta de dentro da boca? Carne da boca? Você nunca viu aqueles cara que puxa carta, aqueles panos? Verdade, verdade! Mano, da onde que sai aquilo? Será que na hora do almoço ali eles pegam a carta, colocam um garfo, comem a carta e depois eles vomita ela? Mas também tem alguns machos que infelizmente não dão tão certo nessa carreira. E hoje eu vou mostrar pra vocês uns truques de machas que levaram a morte. Mas antes de começar esse vídeo que promete ser assustador, deixe seu like nesse vídeo, se inscreve no canal, porque, mano, tem vídeo toda semana, e toda semana é um vídeo muito da hora. Aquele vídeo que você vê e fala, mano, esse vídeo é muito da hora. Ele é retardado, mas dá vontade de assistir. Eu sei que vocês gostam de assistir o povo retardado. Nós retardado faz fama. Não, os retardados vão revolucionar o mundo. Nós vamos colocar uma bandeira no meio desse mundo e falar, cara, nós revolucionamos esse mundo com nossa retardadice. Ou ao invés da bandeira, vou colocar um pão com uma banana. Um pão com uma banana. Uma banana e com um pão de bandeira. Genial! Genial! Então prepare o seu pão com banana, porque você não pode perder um segundo desse vídeo. Cara, já passa no canal dele, que vai estar aqui no link da descrição, e faz uma multidão de bananinha no canal dele, gente. Mas vai lá mesmo e se inscreve todo mundo lá, porque tem vídeo muito da hora lá e tem vários vídeos comigo também. E tem vídeo todo dia. Oi, cheio de bananinha no canal do Vinícius Santos. Corre lá, hein? Corre lá! Sem mais enrolação, bora começar? Comecei. Copos. Na Bolívia, um mágico foi convidado para participar de um programa ao vivo pela Unitel TV. Reparem que na primeira tentativa ele vai bem. O objetivo era amassar os copos de papel que não continham o prego abaixo. Mas já na segunda tentativa ele... Eu já vi já um cara fazendo isso e eu acho que vai acontecer a mesma coisa do que eu vi naquela vez. Mano, só dele falar que tinha prego e de bater onde não tá enxergando, já me deu uma agonia. Cara, tá me dando... É inevitável, cara. Eu tenho certeza que ele vai bater a mão nesse copo e o prego vai estar dentro do copo e vai furar a mão dele, assim. Não gosto de ver isso. Eu não posso ver sangue, que eu passo mal, mano. Eu morro de nojo. E se eu ver... Mano, se eu ver isso daqui, cara, eu vou desmaiar no meio do vídeo. Está com dúvidas e até a apresentadora pergunta se ele tem certeza. Ai, não. Ai, cara, aconteceu mesmo. Ai... Cara, não. Ele furou a mão. Mas o incrível... Olha o jeito que ele tenta disfarçar. Olha pra ele. Tá vendo? Ele chacoalha a mão. Como se nada tivesse acontecido aqui. Ah, furei minha mão, tô de boa. O sorrisão pra câmera, por dentro tá xingando tudo. Reparem que ele bate com toda a força e o prego atravessa sua mão. Nossa, ele bate com muita força. Ele ainda tenta disfarçar, mas o copo está grudado em sua mão. Não tem como, nós todos vimos. Começa a escorrer. Fica repetindo toda hora, meu Deus. Tá bom. Reparem que a apresentadora ficou sem graça e nem sabia o que dizer nesse momento. Também, cara louco. Ah, ele é normalzão ainda. Kristen Johnson. Kristen Johnson é uma famosa ilusionista e escapista conhecida como Lady Houdini. E um dia ela foi convidada a fazer sua apresentação no meio de uma partida de basquete. Uma das coisas que mais agoniza eu é ficar preso num cilindro com água. Deve ser muito horrível. Imagina o sufoco que deve dar ficar dentro da água. Quando eu fazia a brincadeira de pra ver quem ficava mais tempo sem respirar debaixo da água, eu ficava 2 segundos e a gente tava de desespero. Imagina ficar correntado lá embaixo. Não, e o pior de tudo, ela parou o jogo de basquete pra fazer a apresentação dela. Os carinha tá lá jogando basquete de boa lá, só batendo uma bolinha, tem que parar pra ela fazer a apresentação dela, que provavelmente vai dar errado. Mas vamos ver o que acontece então. Ó, pulou. Eles fecham ainda, pra quê? Acho que ela vai voar. Então, ele vai sair correndo? A cápsula cheia de água, mas ela estava toda acorrentada e a cápsula cheia de cadeados. E ela até conseguiu se escapar das algemas, porém não conseguiu abrir a tampa de segurança da cápsula. E o público, ao ver que ela não estava conseguindo abrir a tampa e ficando sem ar, começou a ficar desesperado. Aí vamos desesperar. Não, cara. Cara. Tô dando falta de ar, só de olhar essa menina passando mal. Ela acha que ela é uma sereia. E apesar desse enorme susto, ela só tinha desmaiado. Nossa, e ela tá foi levada para o hospital e liberada no mesmo dia. E por mais incrível que pareça, apenas 1 mês e meio depois ela voltou a fazer esses shows perigosos. Disse também que esse era seu trabalho, independente dos riscos.
Toda gente olhando, cara. Número 5, Wayne Holding. Wayne Holding é um dos analistas americanos que em 2012 foi fazer uma apresentação na República Dominicana. Meu Deus! Que cara que é essa? Ele colocou a cara numa chapa, velho. Ele acordou de manhã com vontade de fazer um pão, mas ele fingiu que a cara dele era um pão. Ele colocou a cara dele na chapa e esquentou. E parece um pão mesmo, né? Redonda, parece uma panqueca. Uma panqueca com cabelinho de barba. Aqui no terceiro lugar, após convidar o apresentador do programa para ajudar ele a fazer um truque de mágica. Então não colocou na chapa, quiseram cozinhar ele. O cara, o macho, colocou fogo no cabelo do carinha, mano. Se eu fosse esse carinha e ele colocasse fogo na minha cabeça, eu ia sair correndo, dando chute em todo mundo, eu acho. Não, cara, mas foi ele que você colocou fogo, não foi? Não, lá, é o macho que foi fazer um truque de mágica nele, que acabou colocando fogo no carinha que se ofereceu pra aceitar a mágica. Meu Deus, buguei. Olha lá, ele conseguiu apagar o fogo depois. O cara tá dando um carinho nele. Ele tinha que apagar o fogo, ele foi se espalhando por toda a sua cabeça e rosto. Mas, na verdade, o erro foi do mágico, que confiou demais em uma pessoa que não tinha um preparo para fazer esse tipo de coisa. Caralhão! Meu Deus! As fotos de Wayne durante o acidente. Mano, eu tava zoando ele agora há pouco, que tinha colocado a cara dele na chapa e a cara dele tinha pegado fogo de verdade. Me senti mal agora, cara. Nossa, cara, não, não vou dormir hoje. Acidente no hospital e após já indo pra sua casa. Número 4, Marzena Rogalska. Marzena Rogalska é a... Olha a cara dessa mulher, mano. Ela parece que ela matou 3 pessoas e não quer contar onde tá os corpos. Parece aquele cara do Monteiro S.A. que tem um olho só, sabe? O Wazowski. O Wazowski. Esse carinha aqui, ó. Então ela é mulher com o nome do Wazowski, só que na versão... Psicopata. Genial. Apresentadora na emissora de TV, TVP da Polônia. E o terrível acidente que aconteceu com ela foi muito parecido ao do outro mágico da... Tem exatamente 3 saquinhos ali e o carinha tá segurando a mão dela. Antes de começar o vídeo, eu já tenho uma ideia do que vai acontecer agora. Daqui a alguns segundos, cara, eu vou estar vendo de novo a mão dela enfiando dentro de um prego. Ah, que os mágicos não fazem com eles mesmos, né? Não dá pra ver esses caras. Eles confiam demais no trabalho deles. Demais! Mano, se eu fosse um mágico, eu ia treinar por anos. Anos e anos treinando, cara, até sair uma mágica perfeita. Como que o cara vai numa televisão e ainda fura a mão da mulher? Bolívia. Só que nesse caso, quem se lascou foi a apresentadora e não o mágico. E o truque era o mesmo, eles misturaram 3 sacos de papel, porém um deles tinha um prego afiado do lado de dentro. E o mágico tem que amassar até sobrar só um. Reparem vocês mesmos na imbecilidade desse mágico. Ai, cara, nossa, mano, você viu? E ele ri, olha a cara dele. Não sei se ele tá sem graça ou ele tá rindo na maldade. Mano, esse cara é do cão. Depois que ela bateu a mão no pacotinho ali, que ela foi tirar a mão, cara, deu pra ver o prego grudado na mão dele, saindo assim, junto com a mão dela. Mano, e os dois tá rindo, olhando. Ou eles não perceberam ainda. Cara, não deve ter percebido, porque se fosse com a mão deles, eu tenho certeza que eles não iam tá rindo. Ele tá chorando, pulando em cima do balcão. Vixe, tá que nem um bebezinho. Agora percebeu, olha lá. Aí ele tirou rapidinho. A cara dele, a cara dele, mano. Ele olhou tipo assim, mano. Fiz merda, mano, né? Olha lá. A cara dele, mano, tipo assim, já era. Minha vida artística acabou a partir de hoje. Porque depois desse truque eu tenho certeza que ninguém vai querer me contratar. Ih, cabeça de uvo, só faz merda. Não, e o cabelinho dele ali é o mais da hora. Olha o cabelinho dele, que coisa mais chique. Vai ser num burro. Que aflição. Ai, que dor. Vai, ô, seu cabelinho de Xingai Shai. Xingai Shai. Xingai Shai. Tá bom, não quero ver isso mais não, cara. Vamos pular porque, mano, não vai ver isso mais não. Fez um show ao vivo no meio da rua em Nova Jersey, nos Estados Unidos. Mais água. Era muito parecido da mulher Rodine. Se trancar dentro de um recipiente com água toda acorrentada e aguentar a respiração por 2 minutos. Reparem no vídeo que já passou mais de 3 minutos e é então que o povo começa a ficar desesperado tentando ajudá-lo. É o desespero, cara. Já
nesse momento Chris Angel, um dos melhores mágicos do mundo. Ah, o Chris Angel. Não, esse Chris Angel merece meu respeito. Porque, mano, se você procurar Chris Angel aí no YouTube, você não pode ter medo de mágica, porque ele faz umas coisas muito doidas. É umas coisas muito doidas, mano. Eu vi uma vez, ele tira uma taça de vinho de dentro de um quadro. Mano, o bagulho tava só pintado ali, uma taça de vinho normal, pintadinho, bonitinho ali, com uma azeitoninha ainda. Do nada ele faz uns bagulho louco ali com a mão, já faz um baraganauê ali, um paraná, e tira a taça de dentro do quadro. Cara, genial, esses caras não precisam nem comprar lanche. Vai numa lanchonete, ou ali igual aquele quadro de lanche ali no fundo, tira um lanche. Mano, ele ali, ele pode tirar uma refeição inteira. Ele tira um lanche, tira uma pizza, tira um pônei, tira até o Chaplin que tá ali em cima. Verdade, tirar o Chaplin, vou chamar ele aqui pra tirar o Chaplin. Entra na cena pra tentar ajudar o seu amigo que estava ali quase perdendo a vida. Quase que ele morreu. Ele só tinha desmaiado por alguns segundos. Ele foi levado para o hospital e liberado em seguida. Número 2, ó. Não. Mano, não tem como, cara. Não tem como. Olha o nome desse cara pra começar já. Burros. O nome do cara é Joey Burros. O que mais pode acontecer com uma pessoa que tem um nome desse? Só tem burro no nome, cara. Ele vai trocar pra Joey Churros, sei lá. Fala o Joey Churros, que ele é bem mais bonitinho. Joey Burros, que credibilidade que ele vai passar pra todo mundo. Então, ele vai chegar no palco lá pra ser apresentado e o apresentador vai falar assim dele. Senhoras e senhores, na apresentação de hoje vocês vão ver o magnífico, o estrondioso, o inteligente Joey Burro. Não, Joey Burros. Uhul, vai lá, Joey Burro. Uhul, eu confio em você, seu burro. Uhul, vai, tira uma flor pra minha namorada, porque eu quero dar um presente pra ela hoje. Eu quero ver ela muito feliz, porque eu quero uma namoradinha. Por favor, tira uma flor. Cala a boca, moleque. Deixa o burro apresentar. O Burros apresentar. Então, vamos ver o que o Burros vai fazer. Joey Burros é um famoso mágico e ilusionista dos anos 80. Mas em 1990, ele fez o último show de sua vida. Ele queria ser o mágico mais bem reconhecido pelo mundo na década dos anos 90. E ele tinha planejado tudo muito bem. Ele queria ser acorrentado. Já tá explicado porque o nome dele é Burro. O cara se cimentou no chão só pra querer ganhar fama. Cara, eu acho que qualquer tipo de pessoa hoje que tem um pingo só de consciência e que não chama Burro, não faria isso. Que tipo de mãe coloca o nome do filho de Burros? Ivan Thier! Acorrentado e enterrado vivo em uma caixa de vidro. E além de ser sepultado vivo, ele pediu para cobrirem tudo com terra e cimento. O desafio era que ele conseguisse retirar a chave. Acabou de explicar tudo. Explicou por que o nome dele é Burros, cara. A pessoa pediu pra ser enterrada num caixão de vidro com cimento e terra. Que tipo de pessoa faz isso, cara? Cara, até você tirar o cimento e depois tirar a terra, o cara já nem existe mais, já evaporou lá na terra. Já era. Se a pessoa pelo menos estudou até o segundo ano da escola, ela sabe que o cimento é muito pesado, mano. E colocar num negócio de vidro, é certeza que vai quebrar, cara. É a pura lógica. O pior é que nem quebrou, cara. Ele morreu asfixiado. É? É, ele ficou sem ar, ele ficou enterrado. Vamos ver então. Olha lá, cara. Sair dali com vida. Agora a única pergunta aqui é que eu não sei se ele é muito burro ou muito inteligente. Não, é burros mesmo. A pessoa tem que ser muito burra pra tentar fazer uma coisa dessas e achar que ainda vai sair com vida. Ou muito inteligente, porque nesse caso ele chegou a morrer porque não conseguiu se livrar das algemas e ficou sem ar. Ou seja, ele nem precisava ser enterrado de novo. Cara burro. Genial. Não, chega. Não, tá bom, cara, divide por hoje. Tá bom, porque, mano, se o penúltimo já foi assim, eu não quero nem ver o último. O último deve ser uma coisa muito ruim, se cara. Se continuar assim, eu não vou conseguir nem dormir, eu vou ficar agonizando na cama. Então, eu tenho que dormir ainda, não posso ver essas coisas ruins, porque, mano, deve envolver sangue, cara. Cara, eu não suporto sangue. E se vocês gostaram desse quadro, deixa seu like já. E em homenagem a esse cara que chama Burros, deixa aí no comentário, hashtag... Vantier Burros. Não, cara. Hashtag Burros é burro. Porque, mano, coitado desse cara. É uma dó que ele tenha morrido, mas, mano... Ele foi muito Burros. Cara, já faz 28 anos que ele morreu e você tá chamando ele de Burros, cara. Cara, tomara que ele não saia do caixão dele cheio de cimento e terra e preso a algemas e venha me matar. Vai ser a maldição do Burros. Cara, será que existe essa maldição, cara? Então porque eu chamei ele de Burros, o Burros vai me tornar burro. Mas não precisa de maldição, você já é burro. Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Espero que você tenha gostado.
Como você vai finalizar o vídeo sem dar uma dica pra eles? Ah, cara, já ia esquecendo da dica do dia. Tem que dar a dica do dia pra cuidar das bananinhas, cara. Sim. Então, bananinhas, para que você não seja um burro... Ou que possa viver mais e mais... Como uma pizza pra você demorar mais pra morrer. Não, cara, você não vai demorar mais pra morrer, mas você vai ser muito feliz na sua vida. E tchau!